cota. O refrão de novo, louco, louco, louco. Mas aqui louco é pouco. Aqui, na Coringa. E esse é o moleque doido, mulato, mandando lá em Maranhão desde manhã. Sendo a baixada, moradão, no palco, MC Cauã. Mandando, mandando na rima, improvisando, me mandando na rima. MC Cauã, mas posso te chamar como? Não torço pro Santos nem pro Corinthians. Aqui nós torce pra Colômbia. Aqui é o Corinthians. Aqui na Vila Sônia. Se liga no meu papo. Aqui nós mexe papo. Aqui nós manda na rima. O Leão da Baixada. É o Cauã tá boladão. Mandando na rima, cura da Baixada. Improvisando sem neurose. Mandando sem ninguém para. Mandando na rima, tô incorporando. Se liga no papo. Pode dizer. Chamando na hora, foi vários amigos. Comparecendo aqui na PG. Tá louco, você tá ligado, se liga, meu mano, aqui nós é copa, o bagulho tá sério e na Vila Sônia, MC, o bagulho tá louco, se liga, meu mano, se liga, meu mano, vem com a explode, a gente gira, ô camisa da Lacoste, deixa eu marchar na rima, olha tu me fortaleceu, teu botão já tá pra fora, deixa eu botar o meu, porque eu tô na Vila Sônia, olha, se liga, eu faço meu papel, cordão foi inicial, tá vendo ele? Porque aqui é chapa quente, aqui nós não se conde. E gente com a inicial, inicial do teu nome. Eu gostei de SM, a menina até se espanta. Pelo jeito ele parece que pesa 40. É mais uma secada da grama, porque eu não sou de bobeira. Tu gostou do R da corrente? Se liga na deteira. Porque o bagulho é louco, tô passando uma mensagem. Posso falar no que eu me amarrei? Aqui o bagulho é sério, aqui não tem pra ninguém. Aqui tem nota de dólar, aqui tem nota de 100. O bagulho é desse jeito, aqui nós desenrola. Aqui nós tem o Coringa, aqui ele quer pra fora. É, bom ladrão, se liga só e vem no sapatinho. Tatuagem de verdade, nós fingimos no palim. Oi, foi lá no Galim, olha só, preste atenção. Já que eu mandei aqui na rima, olha o meu bonde tá bolado. Essa daqui é da antiga, para invejoso recalcado. O Cauã vai me ajudar, porque ele tá do meu lado. Essa daqui é da antiga. Sabe pra quem, Cauã? Pra quem? Os atrasalados. Vai! Atrasalado vai saindo de menino. E aí, do jornal? Vocês vai, caralho! Atrasalado. Porque favela, caralho, meu irmão, todo atrasalado vai saindo de fininho. Ô, Beido, chega. Não rola não, atrasalado. Vai, sai de ré, meu mano. Porque na vila, na cola, já matou. Vai me explicar um bagulho novo. Ouve, preste atenção, tem uma nova, uma semana. Essa aqui é oração, pra todos parceiros presentes, pra todos bandidos presentes. Aqui na Vila Sônia, vai vir do punk só vocês. Se o DJ Léo mandar no gongo, eu vou mandar boladão. Se o DJ Léo mandar no gongo, eu vou mandar boladão. Pra todos os bandidos presentes, Léo e Cauã, pedindo proteção. Mas vai olhar como agora? A oração, moleque. Caralho! Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, vamos retomar. O Senhor é meu pastor. Oi, beije meu corpo, tu beije minha alma, guia meus caminhos. Vou explorar, arame plantou e proteja a semente do que eu vou plantar. O Senhor é meu pastor. Oi, canto G3, canto A, E, e também o meu AK. Mas o que é do homem? Bicho não come, caça em um manequim e consome. Pente tá cheio de bala de prata. Hora da guerra, hora da missão. Digo Coringa, ele tá boladão. Lança as pump do trás do colete. Recolha as mochilas, prepara os fuzil. Lança a pistola, qual piro pente. Sobre essa lente, ninguém funil. Segura, agora, moleque. Sabe como? Como? Ratatatatata. DJ Iago vai retomar. Ratatatatata. Mano, aqui, era de tá. Ratatatatata. Mano, calma, vai retomar. É o DJ, é o DJ PH. Faz uma oração, faz uma. Puxa tu então. Gostou, tu puxa essa? Tá ligado, sem neurose.
aqui é só cruel. Essa eu tenho que mandar com meu parceiro MC Léo. Aquele que anda bem vestido, anda com cordão de ouro, que quando tá com sede, bebe água de coco. Então, na moral, dá pra nós que nós é o torro. Mas na verdade mesmo, que ela fala? Faz gostoso, faz gostoso. É os magrinhos que faz gostoso. Faz gostoso. Quando nós estávamos no baile de São Paulo, descendo pra Baixada, alugamos jet pelo telefone, certo? Tudo confirmado, andamos de jet. Logo no outro dia de manhã, tava combinado. Sabe o que nós fez? Boladão, tô na vibe, caindo pra praia, no sol de 40 graus. Brecado de ouro, bem pesado de ouro. Juliette na carujinha de pulo, gelo de água de coco. O que as piranha grita, porra? Ó, oh, que magrinho gostoso. Ela acabou, pediu de novo. Ó, oh, que magrinho. Ah, que magrinho. Ah, que magrinho. Ah, vou te explicar um papo reto. Bota uma fé. O mano tá levantando minha camisa. Pensei até que era mulher. Ah, mas eu me enganei. Olha só, nós de novo. Tu tava fazendo o clipe da música, sabe qual? Que magrinho gostoso, que magrinho, ah, que magrinho. Já virou uma rima de dor e um papo, ouvi MC Cauã. Tô saindo do Paraguai, mas te vejo amanhã. Fazendo a Twitch, porque o bagulho é louco. Vale da Vila só nesse assim, sempre tá pegando fogo. Ah. A picadilha é de boizão, mas o cenário é de terror. Tá ligado? Na palma da mão aí, na verdade, moleque. Que nós vamos, hein? Valeu, Bruninho, valeu, tu, valeu, Marquinho. Tamo junto. Valeu, Chico, rapaziada, rapaziada. Tá junto. Valeu, agora aí? Aí, na moral, eu que quis esperar mesmo até esse horário, só pra quem vê. Só pra ver quem é o sobrevivente que ia ficar mesmo até o último minuto. Eu queria falar um barato pra vocês. Pra nós é pior que o Satã, nós é pior que o Bin Laden. Aqui quem tá falando é o mestre do desastre, que anda com a cara pisada, anda com o cabelo verde, que troca tiro carro cara, que mete bala no verde, que joga o boné pra trás e as meninas passam mal. Vai, vai, que é só sequência, papo.